Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui o resultado da Cora Saúde. Participações referentes a 31/12/2023, ano fechado aí. Resultados completos. Vamos ver então aí como foi a performance da empresa. Vamos começar aqui diretamente pela DRE resumida 2022 para 2023. Depois alguns indicadores aqui. Vamos começar então. A receita subiu 10,4%, passando de 2 bi para 2 bi 259 mi, um ganho de 212.958. Os custos aumentaram 14,5%, de menos 1 bi 558 mi para menos 1 bi 785 mi, um aumento de menos 226.652. Com isso, a receita aqui, o ganho foi todo consumido pelos custos. Fechou aqui lucro bruto com variação de menos 2,8%, passando de 487.944 para 474.251. Então aqui já vemos uma dificuldade, né? Os custos. As despesas, receitas operacionais, reduziram aqui de menos 217.438 para menos 185.317, um ganho de 32.121, já com uma redução de 14,8% aqui nas despesas. Lucro operacional subiu 6,8%, graças aqui à contenção e redução das despesas, passou de 270.506 para 288.934, um ganho de 18.427. Resultado financeiro líquido, um ponto de muita atenção aqui, a alavancagem da empresa, passou de menos 360.227, uma despesa financeira, para menos 422.919, um aumento de 17,4%, ou menos 62.691. Então aqui até a parte operacional está ok, está conseguindo aí fechar com resultado positivo, apesar do aumento ali nos custos, porém as despesas financeiras estão pegando pesado aqui, hein? Lucro antes dos impostos, no caso prejuízo, subiu 49,3%, de menos 89.720 para menos 133.985, um aumento de menos 44.264. Adicionando imposto de renda e contribuição social, fechou aqui 2022 com prejuízo de menos 94.469 para 2023, menos 158.000, um aumento de 67,3%, ou menos 63.599, atribuído aos sócios controladores de menos 107.588 para menos 167.624, um aumento de 55,8%, ou menos 60.000. Então estamos vendo aí muitos desafios pela frente. Vamos ver alguns indicadores, então. O prejuízo por ação, últimos 12 meses, ficou em 22 centavos. Valor da ação utilizado para os cálculos, 89 centavos. PL, 12 meses, menos 4,11, negativo em função dos prejuízos. PSR, está bom, 0,3 aqui, em função da receita. Receita muito boa, porém, os lucros não estão chegando, né? Então, aí é um problema, apesar de um PSR muito bom aqui. PVP 0,7, a ação está com desconto, ó. Valor patrimonial por ação R$1,28, estamos pagando aqui 89 centavos por uma ação que vale R$1,28, ou seja, desconto de 30%, ou 0,7 aqui no múltiplo no PVP. Lucro líquido últimos 12 meses, um prejuízo de 167.624, com um patrimônio líquido de 986.414. Então temos aqui um retorno sobre o patrimônio líquido negativo, menos 17% em função dos prejuízos. Capital social realizado, não teve alteração, 3T23. Para o 4T23, número de ações permanece o mesmo, valor de mercado 688.279, dividendos nos últimos 12 meses 0% e resultado financeiro líquido foi negativo no trimestre, menos 113.399. Questão aí, alavancagem, importantíssimo observar aqui, ó.
Dívida líquida, EBITDA, últimos 12 meses, alavancagem 4,4 vezes. Alavancagem acima de 2 é uma alavancagem bem alta. Aqui está passando os 4, muito elevada a alavancagem. Aqui pelo EBITDA ajustado, a alavancagem está em 3,9 vezes, também bastante elevada. Apesar de um pouquinho menor em relação ao EBITDA, porém ainda assim está bem elevada. Pelo patrimônio líquido, está muito elevada também. Ó. Dívida líquida 1.999.000 com patrimônio líquido de 986.414. Alavancagem aqui, dívida líquida correspondendo a 202,7%. Então atenção aí em relação à alavancagem, né? Porque aqui as despesas financeiras estão consumindo aí todo o lucro operacional. Vamos ver a variação do valor das ações então. Elas começaram em 2024 valendo R$1,28, com base na cotação R$0,89, equivale a uma queda de R$0,39 por ação, ou menos 30,5%, somente em 2024. Um ano atrás elas valiam R$1,07, com base na cotação R$0,89, equivale a uma queda de R$0,18 por ação, ou menos 16,8%. Elas começaram em 2023, dia 2 de janeiro, valendo R$0,79, fecharam o ano valendo R$1,30, um ganho de R$0,51 por ação, ou 64,6% a mais. E aí está devolvendo então, né? Vamos ver aqui o gráfico lá no comecinho do ano aqui, ó, 2 de janeiro 2023, R$0,79, foi aqui num zigue-zague, né, aqui em abril aí também pegando um pouquinho aí do movimento do mercado, antecipando a queda da Selic, e aqui mais ânimo do mercado, então ela vai seguindo bastante aí o ritmo do mercado, porém, com base nos resultados dela aí, é um ponto de atenção realmente, né, porque os resultados aí, em função da alta alavancagem, eles estão um pouco prejudicados. Vamos ver aqui então como foi a passagem do 4T22 para 1T23. A receita subiu 2,8%, receita não é o problema, né? Apesar da queda aqui recente, receita ok, porém a alavancagem realmente pesando bastante. Ó. Então aqui, a receita estava em 537.977, passou para 553.027, um ganho de 2,8%, e o prejuízo passou de menos 63.520 para menos 50.878. Do 1T23 para o 2T23, houve aqui ganho de receita 2,2% a mais e o prejuízo aumentou 3,3%. Receita de 553 mil para 565 mil e o prejuízo de menos 50.878 para menos 52.542. 2T23 para o 3T23, receita subiu 2,1% e o prejuízo reduziu 13,8%. Receita de 565 mil para 576.950 e o prejuízo de menos 52.542 para menos 45.269. E aqui do 3T23 para o 4T23, redução de receita aqui, um ponto negativo, menos 2,1%. Porém, um ponto positivo aí é a melhora prejuízo, né? Passou de menos 45.269 para menos 18.935. Porém, a queda da receita aqui é um ponto aí preocupante, ok? Apesar da melhora aqui no prejuízo, queda de receita nunca é bom. Vamos ver aqui então agora os semestres. Vamos lá, vamos ver como foi aqui. Do 1S23 para o 2S23, a receita subiu 2,1% de 1.118 para 1.141. E o prejuízo passou de menos 103.420 para menos 64.204, uma melhora aí de 37,9%, queda no prejuízo, muito bom. 2S22 para 2S23, a receita subiu de 1.049 para 1.141.000 e o prejuízo reduziu de menos 118.955 para menos 64.204. Então aqui estamos vendo por semestres a redução no prejuízo, né? Menos 118, menos 103, menos 64. Vamos torcer aí para que 2024 seja um ano positivo para a empresa, para que ela consiga aí sair do prejuízo, né? Vamos torcer aí para continuar reduzindo e ficar aí no positivo. Do 1S2022 para 1S2023, também ganho de receita, e aqui passou de lucro para prejuízo. Então, apenas monitorar a questão da queda da receita que nós observamos aqui, do 3T23 para o 4T23, receita caiu 2,1%, vamos monitorar isso, mas estamos vendo aí um certo progresso, né, com a redução dos prejuízos. Vamos ver aqui então
os anos 2021, 22 e 2023 aqui, ó. Receita de 1.261.000 para 2.000, um ganho de 62,2% e o prejuízo de menos 63.718 para menos 107.588. E aqui 2022 para 2023, já observamos aí, ganho de receita 10,4% e aumento no prejuízo 55,8%. Então estamos vendo a receita aqui, numa crescente, muito bom. Vamos aí então realmente ficar na torcida, né, para que os lucros cheguem. Observamos o indicador PSR relativo à receita aqui, um PSR excelente, 0,3. Então vamos ficar na torcida. Bom, é isso que tem para dizer em relação à empresa. Desejo muita boa sorte para você, boa sorte para a Cora Saúde, sucesso para todos e até a próxima.